Vocês já ouviram falar de um corpo seco? Pois eu não, até o dia em que essa criatura, ou demônio, me perseguiu. E se não fossem os cachorros valentes da casa do meu padrinho, sinceramente eu nem sei o que teria acontecido. Meu nome é Manuel Ribeiro, tenho 42 anos, sou casado e já tenho até netos. Mas o medo e o pavor de ver aquela coisa correndo atrás de mim nunca vão sair da minha cabeça. No ano de 98, eu morava na zona rural do município de Alto Santo, no interior do Ceará, junto com meus pais e meus irmãos. E naquela época, eu ainda namorava Nalvinha, que é a minha esposa. Ela morava em um sítio com seus pais em uma localidade mais adiante, indo pela Estrada Velha, cerca de 6 quilômetros da minha casa. Em um dia de sexta, à boca da noite, eu peguei a minha bicicleta e fui até lá na casa do seu Eliseu, o meu sogro. Fiquei por lá até umas 9 horas da noite, mas já estava mesmo na hora de voltar, e além do mais, estava formando uma chuva daquelas, pois era cada raio e relâmpago que iluminava tudo, sem contar os trovões, que faziam até a terra tremer. Eu me despedi, montei na bicicleta e comecei a pedalar. Mas parece que nessas horas o cão atenta, pois ao invés de ir pela estrada, que eu tinha costume de passar, inventei de ir pela matinha da Santa Cruz e encurtar o caminho. Essa estrada era bem deserta, ninguém andava mais por ela, pois tinha muitas pedras, com pontas e uma ladeira que parecia uma parede de tão alta que era. Eu nunca fui de ter medo das coisas, mas aquela noite senti um arrepio diferente e uma sensação estranha. Mesmo assim, continuei, e depois que subi a ladeira, o mundo desabou de tanta água. Eu andei, pedalei por uns 300 metros, até que vi a velha casa abandonada, do finado Belo. Nem pensei duas vezes. Deixei minha bicicleta encostada em um morão onde ficava a porteira e corri para dentro da casa. A porta estava trancada, mas com a madeira já estava bem apodrecida, um único chute eu coloquei ela abaixo. Fiquei lá dentro, mas parecia que chovia mais dentro da casa do que fora, de tantas goteiras que tinham ali. A casa era bem grande. Eu comecei a andar lá por dentro e então entrei em um cômodo que um dia foi o quarto dele. E por sorte, lá estava seco. Naquela parte da casa, o telhado estava em melhor estado de preservação e não tinham muitas goteiras. Fiquei lá dentro, esperando a chuva passar. E por sorte, ainda tinha uma cama velha de molas, mas sem o colchão. Subi nela e fiquei lá sentado, escorado na cabeceira. E depois de uma meia hora, eu escutei um barulho, parecendo um gemido ou algo assim. Na hora eu pensei: vale-me Deus, quem será que está aí? Desliguei a lanterna e fiquei tentando ver se vi alguém do lado de fora da casa, olhando por baixo da janela, na direção onde escutei o gemido. Lá fora, não vi ninguém, mas escutei um rastar de chinela na cozinha da casa. Quando me preparei para ver quem estava ali, deu um relâmpago que clareou tudo. E nessa hora, eu preferia não ter visto. Tinha um homem em pé na porta do quarto, mas ele não estava vivo. Parecia que era só esqueleto, coberto com uma pele grudada nos ossos. Eu não sei como ainda consegui ficar acordado, pois as pernas tremeram e faltou ar. Pensei que eu fosse desmaiar de tanto medo. Como eu estava perto da janela, abri e dei um pulo e caí no terreiro e corri para pegar minha bicicleta e sair dali. Comecei a pedalar e a chuva parecia que apertou ainda mais. Eu estava assombrado e cada vez que relampejava, eu via aquela coisa me seguindo. Não sei como ele conseguia me acompanhar. Foi então que tive a ideia de ir para a casa do meu padrinho, que era mais perto. Porém,
A combinação de estrada molhada e velocidade é tombo na certa, pois quando eu estava fazendo a curva que dava para o sítio do meu padrinho, eu caí. Não sei quanto tempo fiquei desacordado, mas acordei ouvindo os latidos e um tiro. E quando abri os olhos, meu padrinho estava me balançando, tentando me acordar. Levantei e fui para a casa dele. Chegando lá, tomei um banho quente e minha madrinha passou um remédio nas minhas raladuras e na minha perna esquerda. Tinha as marcas de dedos, como se fosse uma mão tivesse me segurando. Então, eu falei com meu padrinho sobre a criatura que eu vi na casa do finado Belo. Meu padrinho me falou que ele já sabia desse ser, que aparece por lá, e que ele mesmo já presenciou essa criatura. Uma vez que passou em frente à casa, e aquele demônio estava lá em frente, à porta, parado, e deu um grito que fez com que o cavalo do meu padrinho disparasse. Eu quis saber como ele me encontrou. Ele me disse que estava na sala e os cachorros começaram a latir e brigar contra alguma coisa. Ele pensou que fosse algum bicho. Então, levantou, colocou a capa de chuva, pegou a espingarda e foi ver o que estava acontecendo. Foi quando ele me viu caído e os cachorros atacando aquele demônio. Nessa hora, ele deu um tiro e a coisa desapareceu, como se fosse uma fumaça. Nessa hora eu quis saber o que realmente era aquilo, e meu padrinho me falou. Esse homem, chamado Belo, foi em vida muito ruim, não respeitava as pessoas, batia na esposa e nos filhos, contratava um serviço e na hora de pagar não cumpria com o que prometeu, e além de tudo isso, mexia com coisa ruim. Até que um dia ele precisou viajar, então Dona Maria, a esposa dele, pegou os filhos e foi embora para a casa do pai. E quando ele chegou da viagem, não tinha mais ninguém na casa. Ele foi atrás da mulher, mas ela disse que não voltaria. E como realmente não voltou? Se o homem já era ruim, foi aí que piorou. Virou um verdadeiro demônio em vida. Até que em um dia apareceu um andarilho por essas bandas e passou em frente à porteira da fazenda dele e pediu um pouco de água e comida. A empregada pegou um copo com água e um pouco de comida e entregou para aquele homem matar a fome e a sede. Mas o miserável do Belo chegou na hora e tomou o prato de comida e disse que para comer o andarilho teria que trabalhar. O andarilho falou que faria o serviço pela comida. Belo então colocou o homem para trabalhar a tarde toda. E quando estava escurecendo, veio com um prato de comida na mão, mas ao invés de entregar ao andarilho, ele derramou no chão e falou: "Se quiser comer, fique à vontade." Nessa hora, o andarilho olhou para ele e disse: "Que a tua bondade seja recompensada." Depois disso, virou as costas e saiu andando, e nunca mais foi visto. Porém, na semana seguinte, Belo começou a emagrecer e ficar fraco. Não teve doutor que desse jeito, e cada dia que passava, ele ficava mais feio, até que ficou uns 2 dias sumidos, pois no final de semana, ninguém trabalhava na fazenda. Na segunda-feira, quando os empregados chegaram para trabalhar, a casa estava toda trancada, então eles arrebentaram a janela da casa e encontrou o miserável morto, mas estava todo seco. Ao invés de apodrecer, ele ficou assim, parecendo um demônio. O pessoal avisou a viúva e ela veio com seu pai e enterraram o infeliz. Mas depois disso, as pessoas dizem que de vez em quando essa coisa aparece na casa e nas estradas próximas. Depois que meu padrinho me contou essas coisas, eu nunca mais me aproximei daquele lugar. Mas não acredito que seja o Belo, pois para mim, morreu acabou. E minha opinião é que é algum demônio que aproveita da situação para confundir as pessoas. Em todo caso, eu prefiro manter a distância, pois só quem passa por uma situação dessas sabe como é apavorante. Obrigado por ouvir o meu relato e uma boa noite.